Então, bom dia, né? Bom dia, crianças. Você já está mostrando um desenho aí, Benjamin, é? É um desenho muito bonito. Foi você que fez? Foi não, né? É um livrinho de historinhas. Vocês dormiram bem? Estão bem? Se alimentaram bem? Estão fortes para começarmos a nossa escolinha? Se alimentou bem, eu vi vocês comendo. Só alguns que eu não vi comendo ainda, né? Depois da escolinha, vocês podem ir lá e se alimentar. Mas eu creio que está todo mundo fortinho, bonito, né? Temos hoje a presença do Carlos Daniel. Tudo bom, Carlos Daniel? Bom dia, né? Então, vamos começar a nossa escolinha. Como que nós sempre começamos? Com a oração, né? Hoje era o professor Michael Douglas, mas ele, infelizmente, ficou dodói. Ficou dodói e não pôde vir fazer a escolinha para vocês. Mas ele ficou com muita saudade. O professor Michael Douglas está lá do outro lado da câmera aqui, ó. Deixa eu ver. Mostra a câmera aqui, por favor. Mostra as crianças aqui, ó. Vamos dar um bom dia para o professor Michael Douglas, para os nossos irmãozinhos que estão lá do outro da câmera. Vamos? Vamos acordar eles? Vamos? Vamos falar assim: bom dia. Quem quiser falar com Jesus também pode falar. Mas o normal, vamos falar somente um bom dia, né? Para ser mais rápido. Então, um, dois, três e... Bom dia! Eles não ouviram, não. Eles estão lá do outro lado da câmera aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Pode olhar aqui, ó. Eles estão lá do outro lado. Ah, tá ali? É aí que eu tô... Eles estão aqui nessa câmera aqui, ó. Isso. Eles estão lá do outro lado aqui, ó. Do outro lado desse negocinho preto aqui chamado câmera. Professor Michael Douglas... E os outros irmãozinhos que estão lá do outro lado. Vamos dar um bom dia bem forte para eles nos ouvirem e eles acordarem. Às vezes podem estar dormindo. Então vamos acordar eles? Um, dois, três e... Bom dia! Olha, tá vendo? Eles estão lá, ó. Bom dia. Ouvi o bom dia deles também, ó. Bom dia, eles falaram bom dia. Professor Michael Douglas, todo mundo lá que está do outro lado da telinha, né? Vamos chamar de telinha porque é uma pequena tela a câmera. Então, nós acordamos eles e nós sempre começamos com oração, né? Tem um corinho assim que diz o seguinte, ó. Alguém lembra do corinho que nós cantamos? Você lembra, né, Emily? Como é que é? Deixa eu pegar o microfone aqui pra gente. Pro pessoal que tá lá em casa, o pessoal que tá lá em casa gosta de ouvir a gente, sabia? Vocês sabiam que o pessoal que tá em casa gosta de nos ouvir? Gosta de ouvir vocês. Gosta de ouvir vocês dando um bom dia. Gosta de ouvir vocês orando, cantando. Gosta de ver vocês fazendo todas as bênçãos para Deus. Então, quem lembra do corinho mesmo, hein? Eu vi o Abner, a Emily. O Mesaque também lembra, né, Mesaque? Do corinho. O Benjamin. Então, vamos cantar o corinho e vamos orar. Vamos? Pode? Isso, é em oração mesmo. É o corinho que você gosta de cantar. Então, vamos lá. Vamos para frente, vamos todo mundo para frente, que nós vamos cantar e logo depois nós vamos orar. Pode vir. O Isaac já trouxe o livretinho dele, as meninas aqui, desse ladinho. Então nós vamos cantar e logo depois vamos orar. Fica aqui no meu ladinho aqui, Zé Marcos. Pera aí.
Vamos lá. Eu vou deixar o microfone com o Abner aqui, que nós já vamos terminar de cantar e já vamos começar a oração. Pode vir, Lucas. Pode vir nos ajudar aqui também. Sua presença é muito importante. A presença de cada um de vocês aqui é muito importante. Vocês sabiam? Cada um de vocês aqui é muito importante para Deus e para nós também. Então, cada presencinha maravilhosa de vocês aqui é uma vitória que nós temos. É maravilhoso isso. Então, vamos cantar. Nós vamos cantar e logo depois nós já vamos seguir com a oração, tá? Essa escolinha, Senhor, para ter todos os meninos e as meninas aqui nessa escolinha, os meninos pequenos que estão aqui na escolinha, meu irmão, o irmão que faz a escolinha, o irmão que faz a pregação, Senhor, guardam eles, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Vamos cantar agora, nem oração. Todo mundo orou? Gostei bastante da oração de vocês. Podem voltar para os seus locais. Chegou aqui também o irmãozinho Levi, né? A irmã Angelina, tudo bom? Bom dia para vocês. Eu vou repetir porque teve alguns que não souberam. Né? Hoje era o professor Michael Douglas. Infelizmente ele não pôde vir. Ele ficou dodói. Mas eu creio que ele já está curado. No nome de Jesus Cristo, né? Então nós demos um bom dia para ele, demos um bom dia para aqueles que estavam também nos assistindo, que estão nos acompanhando através da internet, e nós fizemos a oração. Quem quer orar pela saúde do professor Michael Douglas? Não somente por ele, mas também pelas outras crianças,
que também estão dodói, né? Ou os adultos também que estão lá do outro lado, que estão lá nas outras cidades, nos outros estados, que estão doentes, né? Que às vezes querem estar conosco aqui, mas não podem estar, por muitas vezes ser longe, né? E está dodói também. Então, quem quer orar pela saúde deles? Para que Deus cure eles, né? Nós já aprendemos, né, que na oração, Deus ouve a nossa oração, né, e responde. Então, nós vamos orar para que Deus cure o professor Michael Douglas, né, para que ele esteja aqui conosco, e todos os irmãos também que necessitam de cura, né? Não somente o professor Michael Douglas, mas todos aqueles que necessitam de cura. Você que está em casa, se quiser orar também, pode orar junto conosco, tá? Então, quem que vai orar? O irmão Lucas? Então, o Lucas vai orar aqui pelo professor Michael Douglas. Deixa eu pegar o microfone. Ele vai orar pela saúde do professor Michael Douglas e por todos aqueles que estão necessitando de oração também, né? Você pode incluir um conhecido seu. Você pode levar ele em oração agora, neste momento. Oh, meu Deus, cure todos que estão precisando. Abençoe todos, meu Deus. Cuide de todos, principalmente o professor Michael. Oh, meu Deus, nos ajude também e ajude os que estão precisando mais ainda. Cure todos, meu Deus, que estão precisando. No nome do Senhor Jesus Cristo, eu te peço e te agradeço. Amém. Amém, né? Graças a Deus. Então, todos foram curados, todos foram libertados. E agora nós vamos continuar com a nossa escolinha. Quem vai ter a primeira participação conosco hoje? Temos oração, leitura, cantar. Chegou algo para mim aqui, deixa eu ver o que, que é. Parece que é o irmãozinho Mesac, né? Irmãozinho Mesac que vai cantar Abner. Abner e Mesac, é? Os dois? Abner vai cantar mais. Os dois, é? É os dois que vai cantar? Ah, o Abner é diferente, né? Então o Mesac vai cantar. Vai não? Vai ficar em espírito aí cantando, né? Bom, bom, é bom também. Deus é bom pra mim, né? Deus é bom pra mim. Quem sabe? Você sabe? Você quer cantar pra nós? Hã? Então vem cantar aqui. Vamos cantar esse corinho? Quem sabe? Vamos lá, Emma. O Benjamin já correu pra cá. Uma dupla aqui. Os dois sabem? Vamos lá. Deus é bom pra mim. Deus é bom pra mim. Dar uma salva de palmas para Jesus. É desse jeito. Improviso. Esses meninos, filhos da irmã Angélica, são bons no improviso. Os dois cantaram aqui, né? Souberam na hora. Muito bom, gostei. Gostei de vocês. Gostei. Então, quem que vai. É o Abner que vai cantar pra gente? Já, Abner? O Mesac já falou que vai ficar em espírito. Levi? Levi vai cantar? Meu assistente aqui. O Levi vai cantar? Você quer ser meu assistente? Quer? Bom, então você vai me ajudar aqui agora também, tá? Quando nós precisar de alguma ajuda, eu vou te pedir ajuda. Quem vai cantar? O Isaac vai ficar em espírito, né? O Levi vai cantar? Você vai cantar, Levi? Vai? Ou vai orar? Depois a gente vai ouvir o Abner, tá? Ou é o Zé Marcos que vai cantar? Você vai cantar, Zé Marcos? Hã? É outro assistente? Eu estou bom de assistente hoje. É bom, hein? É bom saber que vocês querem ajudar. Vocês vão cantar? Ou todo mundo vai cantar? Vamos pôr todo mundo para cantar, né? Todo mundo vai cantar. Você vai ajudar o priminho Levi a cantar?
Zé Marcos. Jesus. O que você vai cantar, irmãozinho Levi? Hã? O que você vai cantar pra gente? O Zezé Marcos já cantou, Deus é bom pra mim, né? O Benjamin também já cantou. Quer não? Quer não? Vai ficar em espírito também, né? Bom, gostei também. Só em você ter vindo aqui, Levi, já é uma vitória, sabia? É muito bom você já ter vindo aqui. Muito obrigado, Zé Marcos, pelo que você cantou, tá? Cantou muito bem, né? De improviso também, é. Hoje tá todo mundo de improviso. Estou bem de assistente, os assistentes estão improvisando e está muito bom a escolinha, viu? Muito boa a participação de vocês. O Benjamin quer cantar de novo? Você quer cantar o quê? Que hino você vai cantar para nós? Hã? Vem com Josué? Você lembra? Está uma rocha aí. Joelho, mané, Jenicó, Jenicó, Jenicó. Então nós lutamos com Josué em Jericó. Muito bom, Benjamin. Gostei do que você cantou. Você está comemorando que você conseguiu? É bom mesmo. Vamos comemorar juntos? Nós conseguimos, né? Faz assim, ó. Nós conseguimos. Isso, é uma vitória. Você vir aqui à frente cantar tão, tão bonito igual você cantou. É uma vitória mesmo. Igual o Levi também, o Zé Marcos. Todos que já vieram aqui na frente. Então, muito bom. Gostei da participação de vocês. Então, vamos ouvir aqui o irmão Abner. O Abner vai cantar para a gente. E enquanto o Abner vai cantar, a gente vai recolher as ofertas, né? As ofertas que é uma forma de adoração, sabiam? Nós temos aprendido isso, né? Então, enquanto o irmãozinho Abner canta,
nós vamos ofertar ao Senhor. O que, é que você vai cantar, Abner? Que povo é este? Que povo é este? Então vamos ouvir o irmãozinho Abner. Jesus, vamos para Jesus. Estamos dormindo? Quem é este povo que vai morar lá no céu? Quem é? Fala. Nós. Exatamente. Este povo que vai morar lá no céu, quem é? Nós. É nós que vamos morar lá no céu. Então quem quer participar mais conosco aí? Lucas? Hã? Vai cantar para gente? É? Angelina, Ana Clara. Vocês têm que fazer uma dupla entre vocês dois. Vocês cantam muito bem, sabia? Vocês cantam muito bem. Eu gosto de ouvir vocês cantar. Então temos mais alguma participação? Se tiver, podem vir, tá? Podem vir que a gente vai ter o nosso espacinho. Então vamos falar aqui um pouco sobre sacrifícios. Vocês sabiam o que é sacrifício? Não? Sacrifício. Hã? Deixa eu levar o microfone para você falar aí. Que o povo lá de casa quer ouvir. O povo lá de casa quer nos ouvir, sabia? Então nós vamos falar um pouquinho sobre sacrifício. Nós vamos ver três sacrifícios dentro da Bíblia. O que é o sacrifício? Sacrifício é matar? Matar? É, nem sempre é matar. Sacrifício é de ovelha. Sacrifício de ovelhas. Sim. Também. Mas eu dei uma pesquisadinha e sacrifício é o seguinte, ó. Sacrifício é a ação, né, ou o efeito de se sacrificar, de se doar. O ato de você se doar, de você deixar de lado os seus próprios quereres, já é um sacrifício, sabia? Quando você acorda cedinho no domingo, que você quer dormir, sabe aquele soninho que... Chega assim, você quer dormir, mas você lembra que tem a escolinha. Você levantar cedinho para vir para a escolinha, já é um sacrifício. E Deus se agrada disso, sabia? O sacrifício que você deixa o seu descanso natural para você vir aprender coisas espirituais, que você tem um ganho muito maior. Então, dentro da Bíblia, nós vimos... Eu vou passar só três sacrifícios. Tem bastante sacrifício, mas nós vamos falar sobre três sacrifícios. Eu vou dizer assim que todo mundo conhece, né? Alguém sabe o que é isso aqui? Esse aqui é lá no comecinho da Bíblia, teve um sacrifício. Alguém lembra? Vamos mostrar para o povo lá de casa aqui, ó. O que é isso aqui? Um rapaz, uma moça. Hã? Quem que é? Pera aí, deixa eu pegar o microfone aqui. O povo lá de casa quer nos ouvir, sabia? Então vamos falar para eles também, né?
Quem que é? Adão e... Peraí, som. Lá. Adão e Eva. Adão e Eva. Quem concorda que é Adão e Eva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ué, então foi unanimidade. Então todos concordam que é Adão e Eva. Então onde nós vamos ver o primeiro sacrifício aqui? Eles não estão mortos, vamos dizer assim, né? Natural. Porque eles morreram espiritualmente. Hã? Vamos ler lá? Está lá em Gênesis capítulo 3. Eu vou pedir... Pronto, o meu assistente aqui vai me ajudar aqui agora. Gênesis capítulo 3. Pode abrir na Bíblia, por favor. 21. Vamos ver o que que a Bíblia fala. Vamos colocar o irmão Elias Pureza para funcionar também, né? Para trabalhar, para ajudar a gente. Gênesis capítulo 3, versículo 21. Nós vamos ver o primeiro sacrifício. Vamos falar assim, né? Primeiro sacrifício que fez com que Adão e Eva ficassem assim, ó. Vestidos. Que até então eles estavam nus. Gênesis capítulo 3, o que é que diz aí, irmão Elias Pureza? 21. É. Diz assim, capítulo 3, verso 21. E fez o Senhor Deus a Adão e a sua mulher túnica de peles e os vestiu. E fez o Senhor Deus para Adão e Eva túnicas de peles e os vestiu. Então, para que eles pudessem estar vestidos, morreu algo, né? Esse foi um dos primeiros sacrifícios. Eu acho que foi o primeiro sacrifício da Bíblia. Eu não posso dizer que foi cordeiro, ou que foi um bode, ou que foi um mamute, porque a Bíblia não fala que animal foi. Mas foi um sacrifício. Foi um sacrifício. Alguém teve que morrer para que eles pudessem estar vestidos, né? Aqui, ó. Vou mostrar novamente. Eles estão vestidos aqui de peles de animal, tá? Então esse foi um dos primeiros sacrifícios. Lembrando que nesse sacrifício, antes de acontecer isso, antes de se sacrificar, eles estavam no jardim do Éden e Deus os colocou para fora, né? Eles ficaram separados de Deus. Antes eles estavam com Deus no jardim do Éden. Tomavam, vou falar na nossa língua, né? Tomavam café, chá, comiam biscoito juntamente com Deus. E depois que eles desobedeceram a Deus, eles foram postos para fora do Jardim do Éden, né? Lá na frente a gente vai entender um pouquinho. Obrigado, irmão Alice. Então, o segundo sacrifício, nós também estudamos sobre ele. Eu vou mostrar para vocês, que vocês entenderam. Quem que é esse aqui, ó? Hã? Abrião? É Abrião ou Abraão? Hã? Abraão. Abraão? É? Abraão. É Abraão mesmo? É. Tem certeza? Quem? Quem que é, Zé Marcos? Abraão, né? Isso, muito bem explicado. Então esse aqui era Abraão, mas Abraão com quem? Tem outra pessoa aqui. Hã? Isaac. Hã? Isaac? Mas que Isaac? Hã? Ele. O filho dele? Ele. Quem? Ele. O nome dele é Mesaque. mas peraí, qual que é o nome do seu papai? Não sei. Seu pai? Isaac. Isso, então era Isaac. Era Isaac, não era seu papai. Mas ele tem o mesmo nome do seu papai, Isaac. Ou seu papai tem o mesmo nome dele. Então, era Abraão e? Isaac.
Alguém sabe por qual desse sacrifício? Nós falamos um pouco sobre ele nas escolinhas passadas. Foi o que Deus pediu, né? Vamos relembrar? Deus pediu para que sacrificasse, para ver se realmente Abraão amava Deus, né? E Abraão amava Deus. Vamos ver o que a irmã Janine está querendo falar para a gente. Esse sacrifício Deus mandou fazer ele para ver se realmente Abraão cria nele. Isso. E o que aconteceu? Alguém lembra? Lucas? Deus falou uma voz. Não sacrifique o seu filho. Aí ele depois desamarrou as cordas e viu um cordeiro. Peraí. Deixa eu pegar um outro desenho aqui, que é exatamente o que você está falando aí. Peraí. Você vai explicar pra gente o que é esse desenho aqui. Aqui, ó. Deixa eu mostrar pro pessoal lá de casa, né? Que eles ficam querendo ver. Agora eu vou mostrar pra vocês. Era exatamente isso que você estava falando, Lucas. Ao invés de sacrificar Isaac, ele pegou o cordeiro e sacrificou. Ah, então Deus não deixou que ele sacrificasse Isaac, né? Sim. Porque a partir dele seria, o Abraão seria pai de muitas multidões de nações, né? Que era a promessa de Deus. E quando o anjo falou para ele parar, para não matar Isaac, ele olhou para trás e viu um cordeiro aqui, né? Um cordeiro engarranchado pelos chifres. Isso está lá em Gênesis capítulo 22. Quando vocês quiserem ler o versículo 13, tá? Ou se alguém quiser abrir aí, pode abrir na sua Bíblia aí, ó. Dê pra gente aqui, por favor, o Abner. 3:22-13, hã? Você não sabe ler? Não sabe, a gente vai aprender agora. Vamos lá, eu vou te ajudar, vamos lá. Segura aqui o microfone, por favor. Diz o seguinte, ó. Então, levantou Abraão seus olhos e olhou, e eis o carneiro de trás dele, travado pelas suas pontas do mato. E foi Abraão e tomou o carneiro e ofereceu-lhe o holocausto em lugar do seu filho. Muito bom, tá vendo? Você sabe ler? Então é isso que o irmão Lucas falou. Então, antes mesmo que Abraão chegasse o cutelo, né, a faca, ao seu filho Isaac, Deus falou para ele parar, que não precisaria fazer aquilo, que já tinha provado que ele amava realmente a Deus, igual a irmã Angelina falou. E quando ele olhou para trás, ele viu um carneiro engarranchado pelos chifres, ó. Você está conseguindo ver que ele está com um chifrezinho engarranchado aqui? Aqui, ó. Pera aí. Os chifres deles estão sendo segurados pela essa árvore aqui. Então, esse foi um dos sacrifícios importantes também, né? Que nós temos na Bíblia. Mas tem um sacrifício que é mais importante de todos. Alguém lembra? Hã? Jesus na cruz. Jesus na cruz. Jesus na cruz? Zé Marco quer falar também? O sacrifício, Zé Marco. Jesus na cruz. Isso. Então, nós vimos dois sacrifícios importantes, muito importantes. Mas tem um outro que foi muito importante, que foi o que vocês falaram. Jesus na cruz. Alguém sabe por quê? Para que Jesus foi para a cruz? Alife? Para perdoar todos os nossos pecados. Levi também quer falar. Para salvar nossos pecados. Salvar os nossos pecados. Quem mais quer falar? Sacrifício de Jesus. Salvar o coração. Isso também, salvar o coração. Abre para a gente, por favor, irmão Elias. Primeiro é Pedro. Quem quiser acompanhar aí. Capítulo 3, primeira carta do apóstolo São Pedro, né? Ou epístola também, né?
capítulo 3, versículo 18. Diz o seguinte: porque também Cristo padeceu uma vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para levar-nos a Deus, mortificado na verdade na carne, mas vivificado pelo Espírito. Então foi o que vocês falaram. Esse sacrifício que Jesus fez na cruz do Calvário foi para nos redimir, né? Para nos salvar. Ele fala lá também em Romanos, pode abrir por favor, irmã Elias. Romanos capítulo 5. Capítulo 5. Vocês lembram que lá no primeiro sacrifício eu falei que eles foram postos para fora do Jardim do Éden, que eles desobedeceram a Deus e não tinham mais companheirismo com Deus, vamos dizer assim, né? Que antigamente eles tomavam chá com Deus, conversavam, e depois que eles desobedeceram a Deus, Deus os colocou para fora do Jardim do Éden e eles deixaram de ter companheirismo com Deus. Romanos capítulo 5, versículo 18. Ele também veio, o sacrifício foi para nos reconciliarmos com Deus. Olha o que é que diz aqui, ó. Romanos capítulo 5, versículo 18. Pois assim como por uma só ofensa veio o juízo sobre todos os homens para a condenação, assim também por um só ato de justiça veio a graça sobre todos os homens para a justificação da vida. Então ele veio para nos justificar, para nos tornarmos dignos, né? Vou falar dignos de termos companheirismo com Deus. E finalizando lá em 2 Coríntios, por favor, irmão Elias, capítulo 5, 2 Coríntios capítulo 5, quem tiver sua Bíblia pode acompanhar aí também, né? Segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 5, nós vamos ler do 14 ao 21. Lembrem que o sacrifício lá, eu esqueci até de mostrar o desenho aqui, ó. Mas vamos mostrar, né? Esse é o sacrifício, né? Jesus na cruz e os ladrões, né? É isso mesmo, né? Tá certo? Quem concorda? Dá amém. Quem concorda, amém? Tá fraco, amém, hein? Quem concorda? Isso, então esse aqui é o sacrifício, né? Sacrifício de Jesus na cruz do Calvário por nós. Então lembrem, no primeiro sacrifício que nós mostramos aqui sobre Adão, que teve que morrer um animal para tirar suas vestes, né, sua pele, e fazer vestes para Adão e Eva, eles se separaram de Deus. Deus os tirou fora do Jardim do Éden. Então, para nós termos voltar a ter companheirismo com Deus, para voltarmos a tomar chá com Deus, né, tomar café, comer um bolinho, quem gosta de bolo aí? Todo mundo gosta de bolo, né? Tomar bolo. Já imaginou tomar bolo com Deus? Comer bolo com Deus? Um pedacinho? Hein? Tomar chá? Toddy. Quem gosta de Toddy? Você gosta de Toddy? É? Então já imaginou nós voltarmos a ter esse companheirismo com Deus? Falarmos assim, cara a cara? Vemos ele? Comer bolo? Tomar café? Tomar chá? Eu gosto de chá. Então, esse sacrifício, sim. Esse sacrifício que Jesus fez na cruz do Calvário foi para isso. Para nos redimir, para nos trazer de volta a termos companheirismo com Deus. Diz o seguinte na Bíblia, 5 do 14 ao 21, 2 Coríntios, capítulo 5, do 14 ao 21, diz o seguinte, ó: porque o amor de Cristo nos constrange, julgando nós assim, que se um morreu por todos, logo todos morreram. E ele morreu por todos, Jesus falando, né? Paulo falando. E ele, Jesus, morreu por todos, que somos nós, para que os que vivem não vivam para si mesmo, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Assim que, daqui por diante, a ninguém conhecemos segundo a carne, e ainda que também tenhamos conhecido Cristo segundo a carne, contudo, agora, já o não conhecemos desse modo. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Por isso que tudo se fez novo, nós vamos voltar a termos companheirismo com Deus. E tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou
aquilo que eu te falei, que eu falei para vocês, né? Ele nos reconciliou com Deus, e tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por Jesus Cristo e nos deu o ministério da reconciliação. Até o 21. Isto é, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não lhes imputando seus pecados, e pôs em nós a palavra da reconciliação. De sorte que somos embaixadores da parte de Cristo, como se Deus por nós rogasse. Rogamos-vos, pois, da parte de Cristo, que vos reconcilieis com Deus. Aquele que não conheceu o pecado, o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Então lembre, lá no primeiro sacrifício, foi por conta da desobediência e eles se separaram de Deus, né? Agora, esse novo sacrifício que Jesus fez foi para nos trazermos de volta, para nos salvar, tirar os nossos pecados, nos justificar e nós voltarmos a termos companheirismo com Deus. Como Deus é maravilhoso, né? Olha como Deus é bom para nós. Ele deu o seu filho. Quem conhece aquele versículo que todo mundo conhece? Diz o seguinte, ó. Porque Deus... Espera aí, deixa eu pegar o microfone aqui. É João, capítulo 3, Evangelho de João, né? Capítulo 3, versículo 16, diz... Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para... Que todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Exatamente. Então é isso. O sacrifício de Jesus Cristo foi para nos salvar, nos redimir, para voltarmos a termos companheirismo com Deus. É por isso que quando você... Hoje é a Santa Ceia, né? Por isso, quando vocês verem os irmãos passando aqui na Santa Ceia, o papai, a mamãe, o vovô, ou até mesmo quem já é batizado, né? Quem tem idade para ser batizado, vai passar aqui e tomar a Santa Ceia, tomar o pão, né? Comer o pão e o vinho. É para relembrar esse sacrifício que Jesus fez para nós. Quão grande amor Deus tem para conosco, né? E isso é para com todo mundo. Foi falado aqui que ele morreu pelo pecado de todos. Não foi somente daqueles que... mais bonitinhos, né? Os feinhos também. Ele morreu para todo mundo. Então nós voltamos a ter companheirismo com Deus. Basta aceitarmos esse sacrifício que Jesus fez na cruz do Calvário por nós. Vamos mostrar novamente aqui para encerrar, né? O sacrifício de Jesus. Relembrando que esse sacrifício foi para nos salvar e nós voltarmos a termos companheirismo com Deus. Esse foi o sacrifício, né? Isso, a Emily tem até um... Posso mostrar aqui? Tem um mais colorido aqui, só um instante. Olha, tá vivo? Peraí. Então, esse sacrifício que nós mostramos, que nós falamos, foi para nos redimir e nós voltarmos a termos companheirismo com Deus. É por isso que nós viemos para a Santa Ceia, né? Para relembrarmos esse tão grande amor que Deus tem para conosco. Então vamos dar um Deus abençoe para quem está lá em casa, nosso tempo acabou. Vamos dar um tchauzinho para eles. Isso, vai. Tchau, Deus abençoe. Até domingo que vem. Tchau, Deus abençoe a todos.